Hoje é comemorado o Dia de Doar. E a Santa Casa de Araçatuba iniciou uma campanha para arrecadar recursos para trocar todas as poltronas do Centro de Tratamento Oncológico, que atende mais de 1.000 pacientes em 40 cidades. Veja só. O seu João tem 71 anos e há um mês começou a fazer quimioterapia no Centro de Tratamento Oncológico da Santa Casa de Araçatuba contra um câncer na faringe. Ele passa mais de 6 horas nessa poltrona para receber todos os medicamentos que precisa. Mas os equipamentos estão bastante deteriorados. Além de rasgos nos estofamentos, algumas poltronas sequer possuem a regulagem de altura e ajuste para acomodação dos pés. Confortável, sim. Se melhorasse para os pacientes, seria bom, né? E se trocar? Ah, eu acho que sim. É, não regula, o seu João? Como que é? Não tem regular. Você põe nesse normal, é isso aí, né? Tem muitas aí que nem erguer, igual essa minha tá erguendo, ergue. Tem muitas piores do que essa aí. Então, se fizesse uma troca, seria bom? Seria bom, seria muito bom pro paciente, né? Para as próprias enfermeiras poder tratar a gente também, seria muito bom, né? O CTO da Santa Casa de Araçatuba faz o acolhimento inicial dos pacientes de 40 cidades com diagnósticos confirmados ou suspeitos de câncer que são encaminhados por meio da rede Hebe Camargo. Desde janeiro, 807 pacientes foram acolhidos. Em novembro, o número de pacientes que já estavam em tratamento passou para 1.023. E 90% das pessoas precisam receber a quimioterapia e passam longas horas nas 20 poltronas disponibilizadas pelo centro. Mas todas precisam ser trocadas. Aqui na Santa Casa de Araçatuba, nós elencamos, dentre as necessidades que nós temos, a substituição de 20 cadeiras no nosso CTO. São cadeiras já deterioradas, cadeiras que não funcionam bem, que precisam de manutenção, muitas vezes não tem recuperação. Então a nossa meta é substituir 20 cadeiras que nós utilizamos no tratamento aqui no CTO. E na data em que é comemorado o Dia de Doar, a Santa Casa decidiu fazer uma campanha para trocar todas as poltronas, um custo de mais de 60 mil reais. Hoje a Santa Casa não consegue levar as poltronas para manutenção, porque cada uma que é retirada são 3 pacientes que deixam de fazer quimioterapia por dia. Por isso espera que com as doações consiga trocar de uma vez só todos os equipamentos. São cadeiras especiais, né, direcionadas para esse tipo de tratamento. São caras, né, é mais de 3 mil reais cada cadeira. E as pessoas que permanecem de 6 a 12 horas nessa cadeira, dependendo do tratamento que eles estão fazendo. Então precisa ser confortável, precisa estar funcionando, né, bem. E essa é a nossa meta. A Creus acompanha o irmão Valmir há 2 anos na luta contra um câncer na garganta. Ele chega a ficar 8 horas nessa posição na poltrona. O paciente reclama muito de dores nas costas. Muitas estão assim, detonadas, não estão boas. Elas não quer abaixar, não abaixa. Vai subir elas, né? Como que fala? Deixar mais alto as costas. Não tem jeito. Está quebrada, está danificada. Então, não tá boa assim, né? As condições dela não tá boa. O seu irmão reclama bastante? Reclama. Fala que quando ele fica aqui, ele tem muita dor nas costas. Dói muito as costas dele. Precisava trocar? Precisa trocar. Eu acho que precisa trocar, até uma troca, né? As doações são recebidas por Pix. Muito fácil contribuir para essa causa. Pode ser qualquer valor, né? De R$1 a R$100, R$1.000, enfim. Cada um dá o que pode. E conclamaria a região para que nos ajudasse. Eu acho que depois de 8 meses de administração, é a primeira campanha que nós estamos, a diretoria está propondo à sociedade uma forma de nos ajudar. E começamos pelo CTO. Por quê? O CTO é um setor que nos chama muita atenção. Nós estamos tendo 60 novos casos de câncer por mês. E desses 60, 10 são de crianças.
de adolescentes. Então isso nos chama muita atenção, nos preocupa demais, e por isso que nós estamos direcionando essa campanha para esse setor tão importante para os 40 municípios da região. Olha, agora é a gente convocar cada um, né, do morador aí que está assistindo a gente, da região, você que gosta de fazer o bem, porque é um prazer enorme você, né, fazer o bem, né, e agradeça a Deus pela sua saúde, mas olhe para essas pessoas que estão passando por tratamento. A gente, né, viu cada história aí, imagina só, 12 horas na mesma posição, difícil, né? E agora a gente conta com você que está aí acompanhando a gente. Vamos lá, vamos estender a mão com o que for possível para fazer a doação, muito simples e totalmente online, ou seja, onde estiver chegando o nosso sinal aí, você pode fazer a sua doação. Pode ser qualquer valor, basta usar a chave Pix, que é o e-mail financeiro@santacasadearacatuba, sem o Cidiga, né? Fica santacasadearacatuba.com.br. Tá aí no seu vídeo? Tira uma foto, vai lá, faça a doação. Tomara que a Santa Casa tenha retorno aí. Todos esses moradores que estão usando o serviço aí, por necessidade, né, tenham um maior conforto. Boa sorte para vocês, tá bom?